Boa tarde, está começando mais um Ligado em Você comigo, Mauro Piscini. Hoje vamos conferir os bastidores da clínica B-Class, diretamente de Toledo, com a doutora Melissa Ribeiro e sua equipe. Também vamos conferir os bastidores da festa julina do Vivaz Cataratas, em Foz do Iguaçu. Um bate-papo muito legal com o cantor Gabriel Eric, diretamente de Foz. Também tem novidades aí do Grupo Mabu e vamos falar da festa de 50 anos em comemoração da rede, com o show do Chitãozinho e Chororó. Tem novidades aí da Óticas Popular, com Gustavo Tramontin. E também vamos conferir os bastidores do show do Fernando e Sorocaba e Leonardo, que aconteceu no Jurema Águas Quentes. Tá vendo quanta coisa para um programa só? Mas então vamos começar diretamente de Toledo, né? Vem a inauguração aí da B-Class, né? E quem vai contar pra gente todos os detalhes é a doutora Melissa Ribeiro. Confira aí. E olha só, gente, hoje estou aqui na cidade de Toledo para uma grande inauguração, a chegada da B-Class, com a Melissa aqui, Ribeiro Campos, né? Ela que já tem mais de 13 anos aí. Hoje ela tá abrindo espaço novo, mas ela vai contar melhor pra gente, e daqui a pouco eu vou contar pra vocês um segredo também. Mas Melissa, conta pra gente dessa chegada, por que B-Class, tudo bem? Tudo bem, boa noite. Mauro, muito obrigada por você estar aqui, eu tô muito feliz. Eu falo que eu conheço o Mauro não da Dental Class, eu conheço o Mauro do shopping. Banho de tanque, gente. Banho de tanque na Vila Industrial. Da nossa infância, isso mesmo. E então, fazem 25 anos, né, que eu já estou na área da odontologia. Agora, 13 anos na Dental Class e agora esse momento da B-Class. Por que B-Class? Porque hoje a gente está além do sorriso, né? Nós estamos harmonizando a face e agora na nossa equipe temos harmonização corporal também. Então é o ser por completo, B-Class. E é muito, né, essa conexão da Dental Class com a B-Class traz, porque trazemos os profissionais que estavam na Dental Class e hoje estão aqui na B-Class. O importante disso tudo, né, gente, é essa chegada também, como eu falo, a minha Melissa já contou aí o segredo, que a gente é amigo de infância aí da Industrial. E o meu sorriso foi feito por ela, gente, já faz um bom tempo aí. Gente. E olha, tá lindo ainda, é só cuidar, né? Eu fiz as minhas facetas com ela logo quando era novidade ainda, né, Melissa? Todo mundo falava, mas isso é interessante, né? Ela, Maurinho, o que você acha? Vamos fazer. Aí ela tirando minhas dúvidas e tal, falando, não, vamos fazer esse sorrisão aí. E tá até hoje. Isso e não mesmo. Me incomodou, que beleza, né? Sim, né? E a gente continua amigo depois de tudo isso, então quer dizer que deu certo. Com certeza. Mas eu vi que daí você resolveu ir mais para essa área também, da harmonização, da parte de estética. Por isso que chegou a B-Class. Hoje eu tô vendo as salas aqui também, onde as pessoas vão trabalhar com toda essa parte. Aliás, para que duas salas para você também agora? Eu fiquei curioso. É porque assim, ó, essa questão de trabalhar com sorriso exige um ambiente propício para isso. E eu fiz uma sala propícia, né, para receber essa questão do sorriso, da lente, isso. E a sala do Botox é uma sala mais particular, né, voltada para harmonização, com aquele aconchego, com aquele mimo. Então, todo esse carinho. Isso aí, como a gente falou, né? A B-Class chega aí com a parte de odontologia, harmonização, estética corporal, é uma equipe aqui. Inclusive, eu vou deixar o Instagram aqui para vocês acompanharem e ver as novidades também. E agora ela fica aqui na rua da faculdade, né? 301. E o legal, gente, que agora tem estacionamento. Eu tinha uma dificuldade para visitar a Melissa ali no lago por causa do estacionamento. Aqui já não vai ter esse problema, né? Esse mesmo, né? O objetivo de tudo isso é proporcionar, né, aos nossos pacientes, né, um conforto de estacionamento, de localização, né? Porque a gente está aqui próximo ao lago também, muito próximo da Dental Class. É isso aí, fica duas quadras para cima do lago aqui na rua da faculdade. Então faço o convite para vocês virem aqui. O telefone continua o mesmo, gente. O WhatsApp é o 45 99 11 2152. Tem aqui todos os telefones, é só você entrar em contato, agendar sua consulta, vir aqui tomar um cafezinho, conhecer a B-Class. Inclusive quem projetou tudo isso é a Fran. Vou conversar com ela, vou conversar com a Sandra, que já está anos com a Melissa, ver se a gente tira mais umas novidades dela. Sucesso, conte sempre com a gente. Obrigada. E ó, tá lindo, tudo lindo. Parabéns, amiga. Muito obrigada, muito obrigada. Obrigada. É isso. Sejam aí. Bem-vindos à B-Class. É isso aí, vamos continuar mostrando os bastidores para vocês diretamente aqui de Toledo. E olha só, gente, agora a gente tá aqui com a Fran Falkenbach, grande arquiteta que desenvolveu todo o projeto da clínica. Ela vai contar pra gente um pouquinho das novidades, o que ela pensou aqui, porque são várias salas, gente, e cada sala tem um detalhe especial que combina ali com o seu médico, com o seu paciente, com o seu dentista, com o seu cliente também, né? Tudo bem, Fran? Tudo bem, boa noite, Mauro.
Na verdade, desde o início do projeto, a Melissa pediu muito uma clínica que atendesse tanto a senhorinha que viesse aqui, quanto a pessoa que quisesse fazer um procedimento estético ou lentes. Então, a ideia era o quê? Que se sentisse aconchegada, mas que tivesse a cara dela. Então, esses tons, a parte da metálica, essa pegadinha que a gente deu no rosé, isso é a Meli. As coisas que ela pediu desde o começo, assim. E o legal disso tudo é você usar o que o cliente quer, ajudando ele a criar também novos espaços. Eu vi que você fez um espaço ali, que é um jardim de inverno, que é uma delícia, até para fica mais ou menos uma sala de recuperação ali também, né? Sim, isso que ela falou. Foi assim, a ideia de um lugar de relaxamento. Depois, assim, foi feito também um espaço que é o espaço depois de um procedimento cirúrgico, ou até uma coisa um pouco mais... Sala de espera ali, né? Após a cirurgia. Mas esse espaço ficou legal até pro final da tarde, até para um happy hour. A gente que não fizer a cirurgia pode vir aqui visitar ela, né? Isso mesmo. Ela falou ontem, nossa, que delícia, eu não tenho vontade de sair daqui. E essa parte também ali de fora, ela é para trazer uma iluminação natural. Né? Porque essa casa, na verdade, ela é um desafio. Ela era uma casa bem antiga. E ela tinha uma laje inclinada, então foi um projeto que é desafiador. E essa parte ali é justamente para que traga toda a iluminação natural para todo o corpo da clínica. E ela conseguiu fazer isso, então eu faço o convite para vocês virem aqui visitar, vocês entenderem. Como eu falei, agora aqui tem estacionamento próprio, tem mais vagas também, né? O que não tinha antes. Então agora é só vir e conhecer todo isso. Parabéns pelo lindo projeto. Eu já conheci os projetos dela, mas cada vez ela se supera mais. Eu vi que ela teve indo para a Itália ver alguns trabalhos aí também. Mas show de bola. Gratidão e parabéns mais uma vez. Obrigada, meu querido. Obrigada. Obrigada por toda essa oportunidade. É isso aí. Agora a gente vai conversar com a Sandra, que trabalha mais ou menos a 22 anos com a Melissa, ver o que ela tem para contar pra gente. Bora lá? E agora eu tô aqui com a Sandra, né? Ela que é a gerente administrativa, tá há 22 anos com a Melissa. A gente acompanhou toda essa trajetória da Melissa. Eu queria que você falasse um pouquinho pra gente hoje da chegada da Biclass, né? A tua emoção de estar todo esse tempo junto, ver o crescimento também da clínica, né? Todo esse tempo lá no Lago Municipal, agora vir pra cá. Tudo bem, Sandra? Tudo bem com vocês. Nossa, falar da doutora... Não sei nem que palavra usar para falar, é muita gratidão. Eu tenho muita gratidão. Tudo que eu sou hoje, eu falo assim que eu aprendi tudo com ela, minha vida pessoal. Tudo que eu sei, tudo. Eu comecei muito nova, né? Então são 22 anos ali. E a gente começou no shopping, uma salinha pequenininha, uma cadeira só. Hoje a gente está Dental Class, para abrir Class. Então, assim, é muita, muita gratidão. Também tem que agradecer, né? A Deus, a tudo que aconteceu na minha vida, eu agradeço mesmo, de coração. Legal disso tudo, né, Sandra? Que eu acompanho também, né? Sou cliente, tô sempre por lá. Eu vejo o crescimento que a Melissa investe. Você vai junto com ela nos congressos, nos seminários também, para aprender, para trazer tudo isso juntamente para os funcionários, amigos da clínica aqui também, né? Tudo para melhor, para atender melhor cada paciente, cada cliente que chega aqui na clínica, né? Cada paciente com muito carinho, com muito amor. Sempre. Então hoje é um dia de festa, só comemorações à chegada da Biclass aqui na cidade de Toledo. E que você trabalhe mais muitos anos juntos aqui também com essa equipe. Sucesso. Gratidão sempre. Muito, muito obrigada de coração. É isso aí, gente. Eu faço convite para vocês aí de casa virem conhecer também, né? Lembrando que fica aqui na Rua da Faculdade 301, tem o Instagram, tem os telefones também. Vem fazer uma visita. Lembrando que agora a Biclass, né, é odontologia, harmonização e estética corporal. Vem. Quero aproveitar e agradecer a doutora Melissa, né? Muito obrigada aí por receber a gente, mostrar a Biclass. Quero agradecer a Fran Falkenbach também, a Sandra, toda a equipe lá. Obrigado pelo carinho de sempre. Agora a gente vai para o intervalo rapidinho. No próximo bloco, vamos conferir os bastidores da festa julina do Vivaz Cataratas e também uma entrevista muito legal com o cantor Gabriel Eric. O intervalo é rapidinho, eu já volto.